Vamos, hein? Grupo Ansiedade. Ó, e eu tô aqui todo robótico. Baixinho, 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 baixinho. Gente, ó, vocês estão estranhando hoje eu com o microfone aqui na mão. Ó. Sejam bem-vindos, nossa live Diego Paredão Convida. Hoje com o grupo Ansiedade e também o treinador Daniel Ferreira. É, diretamente do Paravente. Eita, moleque bom. Ah, apareceu você lá, Dani. Salve, fazia troca-troca. Tamo junto. Na minha vez ele corria. E aí, ô, ô produção, e esse grupo maravilhoso tá aqui hoje? Fala pra mim. Ó, ó, ó. Olha o swing. Percebi um molde de água e sabão. Eu assim, ó, com o microfone na mão, balançando, cantando, cantarolando. Sejam bem-vindos, muito obrigado pela presença de vocês aí do outro lado. Diego Paredão Convida. Hoje, grupo Ansiedade arrebentando. Essa rapaziada que tem música e novela. Tem uma participação muito bacana aí, né? No cenário musical, vem tocando. Cara, é show que não acaba mais. E viola. Oh, e hoje também tem aqui a participação e um bate-papo muito gostoso. Daniel Ferreira, treinador maravilhoso. E aí, Dani, tudo bem? Tudo ótimo, graças a Deus. Agradecer mais uma vez aí a oportunidade de poder falar um pouquinho da educação física do nosso esporte que você também pratica. Ah, moleque! Eu pratico, não parece, mas eu pratico, viu, gente? Tá chegando lá. Daniel, eu vou começar por você hoje. Legal. É uma coisa mais... É, acho que assim, é um assunto que a galera vem... Ó, oh, baixa o volume aí, alguém aí que tá com o celular alto, ó. Daniel, eu acho que assim, é um assunto que a galera vem... Ainda mais agora no verão, vem abordando muito. Me fala uma coisa. Como que faz para ter o tanquinho desejado? É difícil demais, cara. Pelo amor de Deus. Realmente é muito difícil. Porque o que acontece? A pessoa, ela realmente quer o tanquinho, mas ela não faz por onde conseguir o tanquinho, né? O que seria por onde? É o quê?
Ela comprou uma lavadora nova. Pode ser também. Bahia, uhum, tinha que ter aproveitado. O que, que é? Tinha que ter aproveitado a Black Friday, né? Mas não é, gente. O que acontece? Para você conseguir com o tanquinho, você precisa perder gordura, entendeu? E para perder gordura, você precisa entrar o que a gente chama de déficit calórico. Ou seja, você tem que comer menos do que você gasta. Mas comer menos não é o que a galera tá fazendo, entendeu? Parar de comer. Tipo assim, comia 3 Big Mac e comia um. É isso, não vai não adiantar é nada. Vai continuar com... Com um tanquinho de um gominho só. Ah, o gominho, só. Gominho é da... Conhece o gominho? Gominho é da... Gominho tem um gomão, né? Mas é isso, galera. Pra conseguir o tanquinho, é muito esforço. E assim, não pode vacilar com a dieta, né? Você tem que ter um treino mais intenso. Mas a alimentação também faz parte, entendeu? Ô, Dani, e você acha que, assim, é viável você se poupar de várias... não digo refeições, mas... deixar de comer um doce, deixar de tomar um vinho... fazer aquilo e tal, porque assim, é passageiro o tanquinho ou não? Então, Diego, é passageiro, complicado, não é? E não é, tudo depende do que você quer pra você, entendeu? Pô, você quer o shape bacana? Cara, tem um custo, entendeu? E o custo é esse. É se privar, exatamente, mas que acontece? O álcool, ele vai te atrapalhar, mas não como as pessoas acham. Que o álcool, ele não engorda, tá? O álcool... Não engorda? Não engorda. Isso aí. Nossa, é uma... que notícia maravilhosa, o que cara. Acontece com o álcool? Quando você ingere bebida alcoólica, imagina uma fila de banco que você tá lá para ser atendido. Sim, entendeu? Eu sou o último. Exatamente. Não, mas aí tá na fila o carboidrato, a proteína e a gordura. Aí chega aquele senhorzinho lá de 70 anos que tem que passar na sua frente. Isso aí é o álcool. Senhorzinho é o álcool, entendeu? O senhorzinho é o álcool. Eu sou o quê, por exemplo? Você é o carboidrato. Vamos te chamar de carboidrato. Eu sou mais jovial. E o vocalista ali tá magrinho, vamos chamar ele de proteína. Ô, tá? Proteína! Ah, moleque doido! Gostou, né? Porque tem dois gordinhos aqui. Alô, Clara de Ovo! Aí vocês estão na fila para ser atendido pelo gajo do banco, chega o senhorzinho de idade, que é o álcool. Ele tem preferência, certo? O senhorzinho passou na frente de todo mundo. É, o álcool tem preferência. Geralmente na hora que o carboidrato e a proteína fossem atendidos, o gerente do banco fala assim, não, fechou. Entendeu? O que acontece? Você vai acumular. Você não acumula o álcool, mas você acumula o que você quer. As contas. O álcool, então, resumindo, ele desacelera o seu metabolismo. Entendeu? Ele contribui para você ficar gordo. Não que o álcool em si ele vai te engordar, mas ele contribui por conta disso. Ele tá, mas entendi. Mas isso aí, quanto tempo? Para ele me engordar? Tipo, um mês... 2 meses. Então, depende da sua dieta. Não, também. Depende do que você falar. Eu vou reduzir, senão eu vou continuar. Realmente, vamos supor que você é um cara que você é assíduo na academia. Você faz o seu cardio respiratório legal, você tem uma alimentação bacana. Pode ser que o álcool não te afete tanto. Só que é o que eu falei, depende do shape que você quer, do corpo que você quer, entendeu? Meu, aquele corpo do Lucas Luco, você vai ter esse bebê? Pô, não vai, entendeu? E é um cara que ele... Ele não bebe, né? Não, ele não bebe. Ele só toma remédio pra depressão. Exatamente. Não engorda? Depende. Pode ser que te emagrece, pode ser que te emagreça muito, que ele vai perder aquele aspecto forte e definido, pode ser que te engorde. Entendeu? Isso varia de pessoa pra pessoa. Entendeu? Rapaziada, tá aqui atento. Esse é um dos lances, né? Mas tem muita coisa que influencia. A genética influencia muito. Genética? Exatamente. Mas pra você atingir o potencial genético é muito difícil, entendeu? Se você não você tem que treinar bastante. Exatamente. Cara, você entendeu? É um mas cara... muita gente põe a culpa na genética e não tá treinando, não tá se alimentando, hein? Entendi. Genética vai te influenciar, mas não é tanto quanto todo mundo pensa. Entendi, não. Você é um cara muito cara, viu? Muito obrigado. Alô, rapaziada do pagode. É muito estranho falar aqui assim na mesa com esse microfone, que eu não tô acostumado. Mas hoje eu vou falar. Rapaziada, vocês surgiram em que ano? Fala pra mim. Grupo Ansiedade. Por que ansiedade? Somos um pouquinho ansiosos, né? Mas, na verdade, o grupo já existe desde a década de 90. Nós somos a terceira. 90? É isso aí. Verdade. Não nós é possível. Somos a terceira formação. Você é louco? Ele tinha 3 anos, mano. Nós somos não, a 90 terceira formação. Não era nem nascido, né? Ainda. Não, tá vendo? Faltavam 3 anos pra eu nascer. Novinho, gatinho. Proteína pura. Isso aí é um pouquinho de mentira. Proteína, né? Proteína. E aí? Então, o grupo veio desde meados de 90. E o que acontece? Eu acompanhei a primeira formação. Não participei.
Mas vim acompanhando... Como você... Pera aí, calma, calma, respira. É isso aí. Como você acompanha e não participa? Você que lia, lia revista e via os caras? Canto, que eu ficava de canto, assistindo shows, aprendendo. Né? Ah, você era tipo um aprendiz. O garoto prodígio, vai. Ele é o proteína, eu sou o prodígio. É, alguma, você era barra de cereal. Algum mais velho que você te levava, é isso? É isso aí, que foi o fundador do grupo. No caso, hoje o Fábio Oliveira. Fábio Oliveira? É isso aí, o fundador do, um dos fundadores do grupo, né? E tá vivo hoje? Graças a Deus, ele tem que estar vivo, ele tem que estar vivo. Fábio Oliveira, um beijo, um abraço aí, é brincadeira nossa. É isso aí, então desde lá o grupo veio ganhando nome, tocando em grandes casas e só teve a crescer. Aí houve um desfecho, né, que houve a morte de um dos componentes e veio um desfecho. E aí parou o grupo? Que ano foi isso daí? Foi um assassinato. Não, eu sei. Não, eu não sabia. Sim. Isso aqui é caso pro... Não é pro bate, mas... Cidade Alerta, aqui, Cidade Alerta. Que ano que foi? Veio mais ou menos na década de 95. Assassinaram por aí. Agora fiquei curioso. Não, pula essa história aí que senão os meninos choram. Mataram ele por quê? É isso aí, ele veio do serviço dele e quando ele desceu, no caso do ônibus, o cara veio atrás... E atingiu ele com... Então o cara tava no ônibus com ele? É isso aí. Ah, perseguia ele. É, sabia... O proteína, não me olha assim não, proteína. Sabia ele me olhou a história suspense, dele, né? Eu que tenho que ir do caso. Tô no, aqui no artístico. Né? Desceu do ônibus e... E desferiu o tiro nele. Sério, cara? Isso. Um só ou quantos? Não. Ah, quantidade... Vários, sei lá. Foram mais de 5. E ele morreu ali? Isso. Ainda aí... houve tempo de levar ele para o hospital, mas tá, no mas... hospital ele... E o grupo acabou ali ou não? Começou... Isso aí, no caso, o Fábio, ele teve um começo ali, criou de depressão, porque ele não saía, ele não queria saber mais de nada. E aí o grupo desfez. Que ano que foi isso daí? Foi meados de 95 para 96. Caramba. E aí quando que aí, vocês... Aí com o tempo veio a segunda formação, que nós somos a terceira. Isso que eu falo agora, vocês são novos, não poderia ser a segunda. Não, aí veio e não deu certo a segunda, desistiram. Assim, houve grandes também relatos que aconteceram dessa segunda formação. Mas de morte grupo... também? Não, graças a Deus. Rapaz, eu falo, vocês estão aonde? Não, mas também não vingou. Eu falo, vocês eram uma polinha direta. Também, aí no caso, também não vingou. Olha o teclado, não é verdade? É o Ronald, não é verdade? Eu não faço isso comigo, não. Aí no caso, a segunda formação, ela não vingou. Aí, graças a Deus, Deus nos unimos. Que ano que vocês entraram pra abrilhantar agora o Ansiedade? 2000. De 2000 pra cá, a gente veio... formando... Ô, proteína. Foi o meu primeiro show. Você quer falar agora? É. Quantos anos você tem, proteína? Eu tô 23 e meio. Ele não entrou em 2000, nem a pau. Ele tá na idade daquela 24, decisão, 20. Sabe? Não, mas ele não entrou em 2000. O meu primeiro show foi em 2005, meu primeiro show. Eu era bem... No auge do jeito moleque, inimigos, é isso? Não. Por aí. É que o Fábio, ele veio garimpando. O Fábio Oliveira, voltando... Ah, entendi. E o Fábio, ele veio garimpando. Então, quando eu era mais novo, ele... Jovem? Mais novo. Jovem eu sou agora. Eu estava na rua jogando bola, ele chegava do serviço, e eu vim até contando isso no carro pra ele. E ele me tirava da rua, ele falava que nós somos primos. E eu e ele, nós somos primos. Ah, você... E o Fábio é tio dele. Aí o que acontece? Ele me tirava da rua, ele falava, melhor do que você ficar na rua... É você estando aprendendo alguma coisa e se abdicando a algo. Melhor do que eu ver você se envolvendo com outras coisas. Aí, cada dia, ele me passava uma lição. Ó, você vai aprender muito. Você se envolver com drogas? Nunca, graças a Deus. Que bom. É natural, nunca, né? Graças a Deus. Qual a sua idade hoje? Hoje eu tô com 2,9. Tá bom. E você? 24. Ah, por agora isso subiu, que falar. Agora ele revelou, ó. Eu sou mais velhinho, eu tenho 31. Tá novo. É. Alô, o tecladista, meu parceiro? Nosso maestro, Rafa Santiago. Quantos anos? 32. Um garoto. Alô, percussão. Carequinha.
23. Rapaziada, vamos de música aí que o pessoal tá esperando? Vamos de música, vamos de música. Vamos conhecer vocês aí por dentro. Ao longo do programa. Música de Arnaldo Sacomani, composição. Arnaldo Sacomani e Thaís Nascimento. Que bom. E vamos cantar, que tá no nosso CD. Vamos embora. Simbora! Você tá pegando pesado comigo. Resumindo, você tá brincando, correndo perigo. Você fica me deixando louco, fazendo tipo santa do pau louco. Desse jeito eu não sei onde vai dar. É que eu tô aqui no prejuízo, assim eu não me responsabilizo. Que um dia entre nós vai rolar. Libera uma noite, nada mais que isso. Libera, o negócio é amar sem compromisso. Libera, você age assim, eu fico na saudade. Libera, fazendo tipo santa do pau louco. Desse jeito eu não sei onde vai dar. É que eu tô aqui no prejuízo, assim eu não me responsabilizo. E sei que um dia entre nós vai rolar. Libera uma noite, nada mais que isso. Libera, é amar sem compromisso. Libera, você age assim, eu fico na saudade. Libera, vem matar minha vontade. Libera, uma noite nada mais que isso. Libera, o negócio é amar sem compromisso. Libera, você age assim, eu fico na saudade. Libera, vem matar minha vontade. Vem matar minha vontade. Libera. Já que liberou, vamos falar do tal plano perfeito, então, tá bom? Música chamada Plano Perfeito. Cuidado com as caronas, viu? Às vezes pode acontecer o que aconteceu nessa letra aqui. Vamos cantar. Eu me lembro que ao ir embora me pediu pra te levar. Eu me lembro uma carona se não fosse incomodar. Foi fluindo uma conversa boba, meio nada a ver. Nós dois sorrindo, nem sabia que iríamos nos envolver. E ao chegar no teu portão, não aguentei. Desliguei o carro e te beijei. E você correspondeu. E então eu fui notando tudo aos poucos. Carona era pretexto pra você usar meu corpo. Plano perfeito de um jeito que eu nem percebia. Armou tudo direito, eu caía. Plano perfeito de um jeito que eu nem sequer notei. Mas depois descobri. E assim me apaixonei. Eu me lembro que
ao ir embora me pediu pra te levar. Eu me lembro, uma carona se não fosse incomodar. Foi fluindo uma conversa boba, meio nada a ver. Nós dois sorrindo, nem sabia que iríamos nos envolver. E ao chegar no teu portão, não aguentei. Desliguei o carro e te beijei. E você correspondeu. E então eu fui notando tudo aos poucos. Que a carona era pretexto pra você usar meu corpo. Todo mundo jovem aí, todo mundo aqui viril, né? Muito bom, tem que ser, né? Você é a proteína, né? Sou. Tem que ser o mais viril de todos aí. Ele não pode desanimar nunca, velho. Ele é proteína. Nunca. Exatamente. Ó, agora eu vou fazer uma pergunta aqui pro nosso treinador Daniel Ferreira. É isso aí, Daniel Ferreira? Pode mandar, Daniel Ferreira. Daniel, eu tenho várias perguntas aqui, ó. Eu mesmo fiz aqui. E assim, tem alguns mitos. Mitos e verdades, né? Que nem fala na Record lá. Me fala uma coisa. Projeto Verão é possível? Estamos em dezembro, então acho que é possível. Talvez para o ano que vem seja possível, né? Para dezembro. Ah, então não, agora não? Tá ferrado? É, então. Agora não, não dá tempo, né? Dani? Não. Mas depende do corpo ou não? Então, depende do nível de aptidão física da pessoa também, entendeu? Você falou muito bonito agora, repete. Muito obrigado. Depende do nível de aptidão física da pessoa, entendeu? Vamos supor que você nunca treinou, aí você gosta de dançar, você vai lá para Porto Seguro, nunca treinou... Como você sabe que eu vou para Porto Seguro? Eu te conheço. Nunca treinou, quer viajar para Porto Seguro, vai viajar 15 de dezembro, 20, tá, eu vou antes 26. Do Natal, 26, boa viagem. Não vai dar, né, Diego? Você nunca treinou... Não nunca, dá tempo, não, né, Dani? Não dá tempo. Nem com uma dietinha, nada? Então, ela pode ser... A pessoa pode emagrecer, mas não vai ter um shape pode da hora. Pode emagrecer. Se fizer essas dietas loucas de internet, você pode emagrecer. Mas talvez o shape, o corpo que bom do verão mesmo, que ela deseja, não dá. Tem que começar um pouquinho antes. Entendeu? E esse mito aqui, esse mito, tem uma galera que fala assim que a musculação, ela engorda. É verdade? Então, não... Deixa de ser um mito, tá? Verdade? Assim, é verdade, porque você passa a gastar mais energia, entendeu? A musculação, ela te consome muita energia. E o corpo, ele pede para... O corpo, ele é programado para engordar. O corpo, ele é seu... Por isso que a gente fala que é o seu adversário, entendeu? É, a gente foi feito para... Naturalmente, ele vai querer engordar. Naturalmente, ele vai querer engordar. Se pegar... Cachorro! Se pegar na pré-história lá, a gente não é igual hoje, que você tem a geladeira, que você tem... fast food, tem o McDonald's. Tá, mas eu nunca vi na pré-história um obeso. Exatamente, porque o cara tinha que caçar e ficava um tempão sem comer nada. E o que, que o corpo faz? O corpo estoca energia. Entendeu? Entendi. E a musculação, ela engorda porque você passa a gastar mais energia. Se você não tomar cuidado, não fizer uma dieta balanceada, não comer alimento certo, essas coisas, você vai acabar ganhando um pouquinho de gordura. Daniel, me fala uma coisa. Uma pessoa que ela tem uma dificuldade financeira e ela quer fazer uma dieta... O que ela pode fazer ou, sei lá, deixar de fazer? Porque, assim, uma dieta balanceada, igual você falou, ela requer um... Ou não, estou errado, financeiramente falando. Se você
financeiramente falando, a dieta ela pode sair muito barato se você não ficar prestando atenção em propaganda, entendeu? Ah, é, nossa. Batata doce, por exemplo, batata doce é barato. Tá, mas o cara vai comer batata doce de manhã? Não, ele consegue precisa, um corpo? Você tem outras fontes de cada substrato, de cada caloria, vamos dizer assim. Vou citar uma, o ovo. Passa ovo. É, ovo é 30. Passa o pessoal falando. 30 ovos, entendeu? Ovos por 10 reais. Aí você já tem a sua fonte de proteína. É verdade. Entendeu? É, batata doce, que é um carboidrato. Você precisa só da batata? Não. Você pode comprar. Isso também não é caro. É, aveia também não é caro. Entendeu? Tá, mas o cara assim, maneira de falar, ele consegue comer isso aí a semana inteira e ter um corpo legal? Então. A semana toda? Consegue, se for focado na dieta, consegue. Mas só entendeu? Isso, rapaz? Não, como tem faz isso? Tem infinitas fontes de baratas. Cada barato, entendeu? Você não pode ficar prestando atenção. É, baratas é quando dá calor e vem um monte de barata, é verdade. Você não pode ficar prestando, barato, né? Prestando atenção em propaganda que vende a marmitinha fit lá que você vai pagar 30 reais. Com 30 reais você compra alimento saudável e muito. Daniel, e hoje você trabalha, o seu maior tempo hoje, você é dedicado em alguma academia? É, na verdade, eu sou treinador particular, né? Eu só cumpro um horário na academia do meu amigo Márcio. Deixar um abraço para ele, senão ele vai dar uma acertada. Mas o meu forte... Alô, Márcio, obrigado pela presença aí do outro lado aí. Um beijão, Márcio. No Facebook? O meu forte mesmo hoje é o treinamento personalizado. Eu estou me formando agora em bodybuilding coach, que é... Qual que é a diferença para o pessoal que treina naturalmente na academia, no dia a dia? Então, bodybuilding coach. Isso, bodybuilding coach, ele cuida da parte do treinamento mais avançado para o atleta. É o cara, entendeu? Mais gostoso? Exatamente, fisiculturista, entendeu? Mas, na verdade, eu estou fazendo esse curso para tentar trazer um pouquinho da ciência que esses caras eles usam há bastante tempo e tentar trazer para nós réis mortais. Entendi. Entendeu? É muito diferenciado? É diferenciado porque um Qual atleta... Qual sentido? O atleta de fisiculturismo, ele é um cara extremamente focado. Entendeu? Mas, tá bom. Mas ele vive só pra isso? Ele tem um patrocínio pra isso? Porque, assim, de repente, um cara que trabalha no banco, ele não consegue viver disso. Consegue? É, então. É possível? Antes de eu entrar no curso, eu tinha essa visão também. Que é o cara que tem grana, que é o cara que vai descansar. Não, o que ele vive para isso porque alguém patrocina ele para disputar alguma coisa, não é isso? Bom, esporte no Brasil ele é difícil para todo mundo, desde o jogador de base que vai começar até o atleta de fisiculturista. Você fala muito bem, você deveria ter vindo aqui antes. Não, eu fico à disposição, quando você quiser me convidar, eu venho, vai. Entendeu? E é isso, o atleta ele é muito focado, entendeu? E nem sempre ele tem um patrocínio. E assim, o que você falou é interessante, é um esporte caro. Entendeu? Mas tem muito atleta que rala o dia todo para conseguir pagar o dinheiro. Entendi, ele tem um trabalho paralelo. Isso. E ele consegue também fazer bodybuilding, que fala, né? É, o bodybuilder é o fisiculturista, né? Builder. Uhum. Bodybuilder. É, isso. Isso vem de construção. Uhum. Eu tô meio bocó, eu falo bodybuilding. É bodybuilder. Bodybuilder. Isso. É, o bodybuilder é o atleta. Bodybuilding é a modalidade. Que é o fisiculturismo. Vamos trazer pro. Entendi, como você é culto. Muito obrigado. Obrigado, viu? Eu tenho estudado bastante. Vamos falar agora com o pessoal do pagode? Vamos lá. Obrigado pela presença. Com proteína ali. Alô, proteína, carboidrato e. Como que chama outro? Gordura. Ah, não, gordura. Ah, vamos melhorar isso. Vamos melhorar. E a gordura aí? Pode chamar ele de lipídio. Lipídio? Lipídio. Lipídio é o Yakult. Não tem o Yakult, o lipídio? Rapaziada, fala pra mim, onde vocês tocam atualmente? Faz o pagode gostoso no fim de semana? Graças a Deus, assim, tá tendo muito show. Estamos aqui na Capitania de São Paulo. E o nosso foco maior dos shows de hoje tá pela Zona Sul de São Paulo. Zona Sul? Vocês são de onde? Da parte de São Paulo. Somos especificamente de Jardim Ângela, bacana, cara. Cara, não, pra mim é uma novidade, de verdade. Eu achava que Riviera só pra mim era na praia. É sério. Alto da Riviera tem no sul de São Paulo. Que legal, cara, bacana. E vocês são amigos de infância? Eles são primos. Mas vocês são amigos de infância ou só trabalham? Não. Não tinha troca-troca. Não, graças a Deus isso
Não teve mesmo? Não. O teclado? E assim? Não, jamais, pelo amor de Deus. Grupo Ansiedade. Por que ansiedade? Vocês são ansiosos para acontecer o projeto ou tipo, um para ver o outro? No banheiro. Eu falei, ó, quem tá assistindo, foi isso aqui, não combinamos. O cantor tava no banheiro. É mentira? Quem? Javan? Ah, tá. Mas quando você tiver muito frio na barriga, não compensa vir de fralda? Não, não, cara. Eu vi o seu jeitinho assumir e foi pelo banheiro. Muitas vezes eu fico dançando um pouco porque o pessoal acha que eu tô aqui. Mas pode ser verme. Você cutuca aqui. É verdade? Minha filha tem 3 anos. Às vezes ela fica assim, papai. Aí ela samba. Ela não sabe sambar. Tem 3 anos, obviamente. É verme. Não, é verme. É por causa da idade. É sério. Rapaziada, brincadeiras à parte. Vamos de pagode, vamos de música. Fiquem à vontade agora, nossa live arrepia. Como vou viver sem o brilho dos seus olhos no amanhecer? Se tudo que eu faço faz lembrar você, estou sofrendo tanto, preciso te ver. Como vai você? Será que conseguiu enfim me esquecer? O tempo tá passando e você não vê. Só você não vê. Tá perdendo tempo sem me ver. E quando estou contigo, meu mundo para. Nada se compara. Preciso de você. Não vê. Está perdendo tempo sem me ver. E quando estou contigo, meu mundo para. Nada se compara. Eu amo você. Como vou meninos bons, hein? Rapaziada, quando vocês se juntaram, alguém, assim, já tocava cavaco, violão, pandeiro e tal,
E aí falou assim, vamos juntar um grupo, fazer a... continuar uma história? Ou não, já, tipo... Não, foi... Não. É que como o Fábio já tinha vindo, ele vinha garimpando, na verdade, ele que vinha garimpando. O Gabriel, a gente já se conhecia há um bom tempo, porque nós estudávamos junto. Então, aquela galera de fundo de sala, a gente se juntava, fazia o pagode. E não era uma responsa assumir isso daí? Não, até então não, porque a gente... Já tinha morrido tudo, um, já tinha... Não, quando a gente decidiu a juntar, a gente nem tinha essa responsabilidade. Tipo, a gente... Vamos assumir, vamos. Fez porque gostava só. A gente escolheu um nome, o nome era Simples Desejo. A gente saiba na... Não era ansiedade? A gente, ele era de outra rua. Isso. Então, ele já era o mais... Ele estava já sendo... lapidado para vir ao Ansiedade. Entendi. Aí o Gabriel, a gente participamos juntos desse primeiro grupo, isso, que foi o Simples Desejo. Aí o Fábio falou, a gente precisa de um pandeirista e precisamos de urgência. Aí eu falei, eu conheço um menino que acho que vai cair como uma luva. O menino bom. O menino bom. Aí trouxemos o Gabriel. E na verdade, depois do Simples Desejo... Era grupo Ansiedade do Samba. Do samba. Sempre teve Ansiedade do Samba. Por que cortou o samba e só Ansiedade? Então, aí na verdade foi... participamos de um programa, conhecemos a galera do Sem Compromisso. E lá o Marcelinho viu que éramos muito meninos ainda. Não. Tipo, pra assumir. Porque antes tinha muito... Então, era muito pesado isso. Você canta samba ou canta pagode? Tinha isso antes. Pagodinho era um negocinho da modinha e o samba, isso mesmo. A letra respeitada. Ah, exatamente. Entendeu? Então ele falou assim, vocês são meninos ainda. Tipo, a responsabilidade que vocês têm é vocês fazem porque gostam. Mas não sabe o que tem por vir ainda. Não é instinto, entendi. E aí ele pegou e falou, o que, que vocês acham? Deu a ideia, apadrinhou a gente. E aí a gente acatou a ideia e deixou o grupo Ansiedade. Que legal. Ficou mais a cara do grupo. Bacana. Gente, ó, pela primeira vez hoje eu vou falar da nossa caixa premiada. Rapaz, hoje aqui a caixa premiada tá bacana, hein? Semana passada aí chegamos a 25 mil visualizações graças a Jeová. Eita lasqueira. Ó, caixa premiada, Diego Paredão convida. Pessoal, pode começar a dar o lance aqui. O meu celular travou. Sei lá por que essa miséria travou, mas eu escolhi outro, ó. Ah, a gente arruma aqui. Fala aí. Isso aqui não é um celular, parece um tablet, mas é... Eu consigo enxergar o que vocês falam. Pessoal, qual que é o valor que tem aqui dentro? Se você acertar o valor que tem aqui dentro, hoje está valendo o quê? Primeiramente, no primeiro bloco... Tá valendo aqui mais uma chapa mista, pode ser picanha, pode ser calabresa, pode ser... O que mais, Dani? Joelho de porco, de bode, carneiro, cachorro... Não, isso é na China. É brincadeira. Ó, pode ser... Isso que eu falei da picanha... Mandioca, foi tudo aí. Costela calabresa... O que mais? Na Cerveteca. Lá no Bosque Maia, bairro Nobre, um bar maravilhoso. Comecem a dar os seus lances aqui, que tá valendo aqui. Qual o valor que tem aqui dentro? Lembrando que eu também vou sortear hoje aqui 3 meses de academia grátis na Academia Forma. É. Forma para vente? Forma para vente, isso. A gente tá ali, poxa, fugiu o endereço agora, mas é perto da padaria Chico. Ernesto Nazaré, 206. Ah, você lembrou, né? Lembrei. Mas que obrigação só lembrar, viu, cachorro? É que você mandou mensagem esses dias pedindo endereço, lembrei. Foi mesmo. Pessoal, 3 meses de academia grátis, imagina, proteína. Você vai 3 meses, não é bom? Bom. Não é gostoso? É muito bom. É que pra você é muito longe, senão você podia participar aqui, porque eu sei que você... Não sabe o valor que tem aqui dentro. Chuta aí um valor. Eu vou chutar, vai. Fala pro seu público, pô, a galera tá te assistindo. Galera, Ancianáticas, fã-clube. Lembrando... fã-clube. Ó, sem brincadeira. Chutei. Lembrando que o prêmio, se for possível, a gente envia. Semana passada agora foi pra São Joaquim da Barra. Nossa, que bom. Foi gostoso. Lá no interior de São Paulo, o cara recebeu.
Alô, Valdir, obrigado pela participação. Tamo junto. Só que hoje precisa sair pra Guarulhos. E aí? Eu vou chutar. Chuta aí. Eu, Juninho Ansiedade, eu vou chutar R$3, os três mosqueteiros. R$3? Três. Passou longe, três. Passou longe. Daniel, fala aí. Eu vou chutar R$70. Ó, começaram aqui, eu gosto disso, cara. Eu, a galerinha do Facebook, a gente tá ligado aqui, a gente tá ligado. Ó, pessoal, aqui, eu gosto, quando eu começo a falar, ó, pra você ver que é instantâneo. 14, 45, 5, 36, 56, 45. A gente 50. Tá conectado aqui vendo tudo. Rapaziada, 12, 20, 250. Rapaziada, pode ser alto. Adenor, 22, 25. Academia Forma assistindo a gente. Obrigado aí, pessoal. Compartilha, dá essa moral pra nós. Precisamos, viu? Cadê o som? Perguntaram aqui, ó. Cadê o som? Ó, foi agora, hein? E aí, gente? Opa. Escuta aí, cadê a live? Cadê? Tá funcionando? Gente, manda pra gente, vocês são nossos técnicos. Tecnecos. Cadê? 300, ó, gente. R$300 tá bem na caixa aqui. Eu não tô com todo esse poder não, viu, gente? Me ajuda, né? Ó, oh, fala aí, ansiedade. Ó, oh, gente. Nem à toa que o cara chamou nós, pô. Não é isso, tô achando que é o Silvio Santos já aqui. Se acertar os 300, eu quero que divide comigo. Meu, acompanha de vocês aí, fique à vontade, a ó. Tá bombando aqui, ó. A gente tá aqui, ó. 1.700, rapaz, se eu tivesse... 1.700, eu tava na praia. O valor está elevado. Gostoso, mas... Não, ó, Márcio Dias, eu calma, vi. Segura eu o coração, velho. Eu vi. Você viu? Tá aqui, não, tô vendo aqui, colocou. Ele nossa, falou tá gostoso? Tá vendo um monte de preço, subiu um gostoso aí do nada. Subiu, esse Márcio, ele é cachorro, não, não velho. Não fala assim, não fala assim. Gabriela Freitas, 110, 72. Arrebenta aí, coach. Márcia, 122, 10, não. Gente, tá longe, tá longe, tá longe do prêmio. Pô, alô, Juninho, Juninho do E10, obrigado aí pela moral. Juninho que esteve ontem aqui. Nesse mesmo estúdio, com o grupo É Demais, que eu sou fãzaço, você é louco. Gosto demais do pessoal do E10, são meus amigos aí, Luciano, Juninho. Pô, não tem nem o que falar dessa rapaziada aí. Alô, Tiagão, um beijo. Trouxe aqui ontem o É Demais. Da primeira vez que eu vi você. Mano, mil anos demais. Bastante, vocês cara. Lembram alguma Sandrinho, deles? Sim, claro. A gente canta. Consegue cantar aí? Sim. Cena de cinema. Vamos. Nossa, vi você chegar pela... Vou cantar essa bagaça vai. Quero ver. Eles estiveram aqui ontem, nesse mesmo local que vocês estão. Obrigado, Juninho, pela moral. Compartilha aí, vai. Gosto muito. A gente fez o show com o Sandrinho. Adoro, também. É demais. Minha infância. Luz. Vamos cantar. Era. Da primeira vez que eu vi você, não sabia que pra nós o amor iria acontecer. Só senti o calor da tua voz, teu sorriso veio me dizer coisas que eu nem percebi. Mas sozinho no meu quarto, tua imagem na parede surgiu com um videoclipe, eu não posso conter. Meu coração, ansiedade, senti uma vontade de te amar e te ver mais uma vez, nem sei porquê. Talvez viver sem ter uma solidão, o que faz eu te querer, só consigo entender. Que você iluminou meu coração. Só quero ter você pra mim. Nossos carinhos vai ser assim. Vou te mostrar que o amor me fez. Quando te ver pela segunda vez, pra mim, nossos carinhos vai ser assim. Vou te mostrar o que vê quando te ver
mais um então, mais uma? Vambora. Vi você chegar pela janela, quem eu tava louco pra te ver. Saí pra te encontrar no corredor. Peguei a flor mais linda da capela, menina linda, cor do cinzela, pra presentear o meu amor. Foi como uma cena de cinema, coisas que dominam o coração, daquela em que o mocinho vai ganhar. Um beijo de carinho da princesa, mantendo a nossa chama sempre acesa. Princesa foi embora pra outro lugar. Coisa boa, rapaziada, eu gosto muito desse som. Obrigado por vocês terem mandado, viu? É isso, até ontem o Edmais, eles, né, estiveram aqui com a rapaziada do E10, que também fazem a live aqui na Rede Gira Brasil, com o nosso amigo Júnior. Alô, Júnior, aí no Twitter. Foi muito gostoso, eu assisti de casa, maravilhoso. E hoje ter vocês aqui também, cara, de verdade, mandando esse som, o de vocês. Agora me fala uma coisa, eu soube que vocês têm música Carinha de Anjo no SBT, que é coisa é essa aí? Graças a Deus, coisas de Arnaldo Sacomani, grande produtor. E aí? Beijo, Arnaldo Sacomani. Mas a composição é vocês cantando lá, como que funciona? Não, isso aí? Na verdade, são duas regravações, né? Isso. Que ele nos concedeu. Entendi. E nos concebeu para que pudéssemos estar participando e que faz parte do nosso da trilogia agora. Da novela. Faz parte. Né? Conseguimos a regravação da música Agamamou e da música Que é Guarda Popular e a música Melô do Marinheiro, que grande hit programa. Para Lamas do sucesso que está tocando na novela, tendo um dos personagens. E me fala uma coisa. Cantar Agamamou. Agamamou, certo? Que é uma canção que, cara, o que você foi de balada na época da rapaziada e tudo mais. Até hoje, se você vai numa convenção, se você vai numa confraternização, se você vai no aniversário, toca, não toca? Toca. Claro. Como que é interpretar essa música aí depois de um tempo? E aí? Pra gente foi muito diferente. Porque, então, responsa, hein? E a gente não imaginava, tipo, outra forma nessa música. Outro arranjo, outra. Porque a gente falou, meu, como é que vai ficar isso aí? Porque é um ritmo. Não, tem a cara pegado, deles, né? Do arte e tal. É curtição e tal. É coisa de Arnaldo Sacomani, a gente nunca entende. Quando chegou o Melô do Marinheiro, nós olhamos pro Bruno e falamos, cara, como que vai ficar essa música? É um rock, é um hit. Como é que vai ficar? Entrei de gaiato no navio? Como o povo vai reagir? Aí, de repente, ele vem, vamos regravar Agamamou, cara, e é o seguinte, é pra ontem. Vamos fazer Agamamou e é pra ontem. A gente precisa dessa música. Vamos trabalhar em cima. Vocês veem aí, manda os tom. Daqui a pouco tá em cima, quando vê, já tá tudo pronto. Ficou. Tava rolando e já era. Já, todo mundo na energia arranjo positiva. Arranjo do Valmir Borges. O Valmir. E a produção do Arnaldo. Eu duvido... Vocês cantar uma dessa. Ah. Canta aí, eu duvido. Ah, não batisse esse cantar. Menino, não. Ah, eu duvido. O quê? Ô, Proteína, você gosta. Você tem uma cara de quem gosta de tocar aí, fazer um swing. Você tá sentado hoje, mas acho que você de pé. Ele dança, ele. É mentira? Esse cara, bicho, esse bagunceiro, cara. Bagunceiro. Junta tá esses dois no palco. Eu não vou negar, não. Não dá certo, não, esses dois. Aí é chega aquele outro ali. É bagunça, sempre. Por quê? Esse a gente cara fica... é um arruaço no palco. Falei. A gente fica no ensaio. O melhor nome. Em vez de ensaiar as músicas, a gente fica ensaiando passinho. Sério? Porque é mais fácil pra decorar?
Não, porque a gente tira mão onda, o pessoal quer dançar também. A gente, às vezes, não consegue tocar parado. Você vê, eu tô aqui sentado, mas eu tô... Eu tô vendo, parece que tá com verme. Eu te falei, agora brinquei com você. Às vezes, nós falando assim um com o outro, fala, ah, vamos se juntar, vamos ver umas músicas. Daqui a pouco, ao invés de estar... tirando, aprendendo música, os caras tá querendo dançar. Vamos fazer aquele passinho assim, ó. Gente, daqui a pouco já tá todo mundo envolvido e é. Cachorrada. Não tem como. Então bora nessa música aí. Vamos embora. Eita, vambora. Ansiedade. Eu tô ansioso vambora. Pra ver. Vamos cantar, molequinho. Alô, galera do Arte Popular. Leandro Learte. Ricardinho, meu parceiro. Tamo junto, hein? Vamos tirar essa onda. Alô, Valmir Borges. Muito obrigado pelo som que você tirou com a gente. Demorou? Arnaldo Sacomani, vamos tirar onda. Agama amor, love, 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 Jojo. E a galera lá do mundo, Salgueiro Vidigal, querendo balançar. E a torcida do Corinthians, do Flamengo, quer também, tá querendo balançar. E o povo no Nordeste do Chachado quer o quê? Tá querendo balançar. E a Bahia do Batuque, da Mandinga e coisa e tal, tá querendo balançar. Ver o vive da massa, o pagode é o canto da massa. Tá plantando até bananeira, é José João Ferreira. Mas ninguém me reconhece como grande cidadão. É cidadão, é cidadão, é cidadão. Ninguém me reconhece como grande cidadão. É cidadão, é cidadão, é cidadão. Mas ninguém me reconhece como grande cidadão. É cidadão, é cidadão, é cidadão. Me reconhece como grande cidadão. Cidadão, cidadão, cidadão. Vem, vem, cama de cá, cama de lá. Tá querendo balançar. Um olho daqui, o outro é cula. Tá querendo balançar. Na palma da mão, vamos esquentar. Tá querendo balançar. E blá, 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 e blá, blá, blá. Tá querendo balançar. Agama. Chachado quer o quê? Tá querendo balançar. E a Bahia da Batuque, da Mantiga e coisa e tal. Tá querendo balançar. Brasileiro vive da raça, o pagode é o canto da massa. Tá plantando até bananeira, é José João Ferreira. Mas ninguém me reconhece como grande cidadão. É cidadão, é cidadão, é cidadão. Me reconhece como grande cidadão. É cidadão, é cidadão, é cidadão. Mas ninguém me reconhece como grande cidadão. Rapaziada, fala pra mim, terça-feira, esse tempo, meio Maria mole, né? Meio Maria dura, chove ou não chove, calor ou frio, pagodinho gostoso, eita, que delícia. Também um bate-papo muito gostoso com Daniel Ferreira, esse treinador. Daniel, você tá treinando um cara muito famoso que eu sei, viu? Um jogador, é isso? É,
É isso. O problema é que ele mais viaja do que treina, né? Quem que é? Fala pra... O pessoal quer saber. Fala aí. O pessoal quer saber. Quem é? É o Luizão, o ex-atacante do Corinthians, Palmeiras. Ganhou o título por onde passou. E ele é aplicado no treino ou não? Quando ele tá, ele é aplicado. Quando e ele tá falta fazendo... com frequência? É, ele viaja muito, né? Pra quê? Ele não joga mais? É, então, mas aí faz muito evento, tem escolinha de futebol, essas coisas. Parada gay, esse bagulho, eu né? Eu já não sei. Brincadeira. Espero que não. Se não, pô. Escapulei a brincadeira, mas, viu? Mas se for também, não tem problema nenhum. Foi campeão mundial lá no São Paulo. Hã? Foi campeão mundial. Ah, então, falei sem querer. No Palmeiras não foi, né? Falei sem querer da Parada Gay. Parada Gay. Ele ganhou o Mundial com o Corinthians em 2000. É? 2000? Ah, não. É multicampeão. 17 anos atrás. Dani, e essa galera assim, que você acompanha, que já tem um status e tudo mais, já é acostumado a treinar, porque quando você pega um jogador, né, um ex-jogador que seja... O cara tem uma preparação muito, muito, muito avançada do que uma pessoa na academia, certo? É, então, não falando do Luizão específico, mas eu já tive experiência com um ex-atleta que você fica surpreso, porque você espera que o cara ele já tenha um preparo bacana e você chega lá e não é bem isso, entendeu? É, atleta de alto rendimento, quando ele se aposenta, ele vem com muita lesão. E alguns vícios de treinamento, entendeu? Porque o cara, ele treina sempre o específico da... Tá, entendi, mas... Desculpa te cortar. Mas esse vício de treinamento, pelo fato dele treinar com os melhores, porque o cara é jogador... Exatamente. Né? Uhum. Esse vício, ele não é saudável? Então, se você for pensar, o esporte de alto rendimento, ele não é saudável. Não? Não é saudável. Machuca. Porque você machuca muito. Machuca, porque... Marrone. Machuca. Você pega, vamos pegar o futebol. O futebol, qual o jogador de futebol profissional aí que nunca se machucou? Porque sim, é muito... Eu, por exemplo, sou um jogador maravilhoso. Como jogador de futebol, você é um ótimo apresentador. Né? É, e olha lá, viu? Meia boca. Mas aí. Ele se machuca muito, porque a competição, entendeu? É muito treino, excesso de treino. Às vezes o cara treina de manhã, tem que viajar... Para o Chile, Paraguai à tarde, não tem um tempo de descanso adequado. Sim. Que um praticante recreacional, vamos dizer assim, tem. Entendeu? O descanso ele conta muito, ainda mais na vida de um atleta profissional. Mas nem sempre eles têm o preparo que a gente espera, não. Tem muita lesão. E assim, eles sempre têm no específico, entendeu? Eu tive um atleta, um ex-judoca. E ele tinha muita lesão. Ele não conseguia levantar mais o braço, entendeu? Sério? Tamanho as repetições que ele tinha que fazer do gesto esportivo dele. Tá, mas complicado. Ele não conseguia mais. E mesmo competindo? Ou não, ele já, não, tinha ele já estava aposentado. Entendeu? Ele aposentou. Não, mas o cara que não levanta mais o braço, o judoca, tem que aposentar mesmo. Não é isso? Não, ele levanta o braço, ele não faz um movimento de flexão completo, entendeu? Por conta de. Deve ser uma suvaqueira, rapaz, você é louco. Ó, Dani. Continua comigo, viu? Vou continuar. Gente, deixa eu falar aqui da caixa premiada, que essa caixa é maravilhosa. Graças a Deus, toda semana, essa caixa, ela... Au! Com o Michael Jackson, ela vem a milhão. Alô, proteína? Ei. Não vai dar uma dica pro pessoal, porque você não sabe o que tem aqui dentro. Não, eu já errei, né? Você errou, você é louco, passou. 10 mil anos do... Né, luz. Pessoal, qual o valor que tem nessa caixa premiada maravilhosa? Você pode ganhar aqui uma chapa mista de picanha. Vou falar picanha, que é o mais... Que estiga a galera. Na Cerveteca, que fica no Bosque Mar, em Guarulhos. Área Nobre, um bairro muito gostoso. Um bar muito gostoso, que eu também toco lá. Um sábado sim, um sábado não. E a gente está lá fazendo essa graça. Eu vou acompanhar aqui agora, no meu celular postiço, que não é meu, que o meu travou. Deixa eu ver aqui. R$100, R$14, não, forma para vente. Alô, forma! Lembrando que no segundo bloco, 3 meses grátis da academia Forma para Vente. Para quem não sabe onde é e conhece... Vamos falar do Tchê? Dá uma moral pro Munir. Alô, Munir, vou te dar uma moral, vai. Churrasquinho do Tchê, lá do Para Vente, que bomba. Fica na rua do Tchê, tá bom? Para quem não conhece também, procura no Google, senão eu não vou falar porra nenhuma. Deixa eu ver aqui, ó. 14, 12, 8...
105, 15. 505. Ô, oh, gente. 550? Não tô podendo, não, viu? R$29,00. Ah, R$29,00 é mais perto. 55, 67. 550 de novo. Alô, alô, Michel Silva? Rapaz, aqui é uma televisão, mas não é do Silvio Santos, não, viu? R$89,00 é mais próximo. R$36,00 eu não sei. R$63,50 eu não sei. Márcio Dias, R$36,00 também. O Márcio já deu R$36,00 lá no comecinho. Só para falar. Lembrando que todo mundo que está dando lance aqui, se não compartilhar a live, não vai valer o prêmio se ganhar. Tô errado? Certinho. Compartilha aí, galera. Dá essa moral aí pro Diego Paredão. Não, pra gente, né? Pra nós, é verdade. Rapaziada, pessoal do pagode, esses meninos lindos. Gostei dessa parte aí. Gostou? Gostou, gostei. Rodrigo Hilbert, deixa eu te falar uma coisa. Quem daí compõe? Bom, aqui no Ansiedade temos dois compositores, no caso eu, Luiz Felipe e Juninho Oliveira. Proteína? É isso aí. Proteína. Você compõe? Graças a Deus. Bacana. Uma das canções que a gente cantou aqui, O Plano Perfeito, é composição minha. E a de trabalho de vocês, não? De trabalho isso. Também. Que legal. Qual que é a sensação de você ter uma música de trabalho feita por você? Pô, você não tem nem noção do que é feito. Então, ó, na verdade, a noção que eu tive foi assim, quando a gente foi fazer um show, e eu vi um monte, tipo, a gente tem o fã clube das meninas ancienáticas. Elas foram todas com camisa. Como chama as meninas? Ancienáticas. Ancienáticas? Que bacana. Elas foram todas de camisas e tal. Alô, cadê ela? Dá um alô pra ela, pelo amor de Deus. Tá tudo na live, a gente tá aqui, ó. Compartilha, ancienáticas. As meninas estão aí, a gente viu, tá passando aí, tá dando lance aí, ó. Que legal, que bacana. E aconteceu isso, a gente começou o show, começamos a cantar essa canção, e aí o pessoal, na minha frente, assim, todo mundo cantando a música. E você aí, nem imaginava, porque você não espalhou pra ninguém. O que passou na minha cabeça na hora foi assim, pô, eu pensava chorou, assim, né? Chorou, então, eu chorei porque eu pensei chorou. Assim, eu falei... Você chorou? Eu falei, pô, o cara que tava sozinho em casa, mão zé ninguém, escreveu do nada e... E aí... Opa, calma, calma. Você vê que vai... Calma aí. Se... Ô, Viola, se vê que vai cair, deita. Valeu, patrão. Conta pra galera. Gente, eu tô rindo conta aqui. Conta pra galera. É que deu um problema aqui no técnico. Olha aqui no sofá. Técnicas. É que vocês não estão acostando a câmera. Que mancada. Segura, Dani. Cuidado. Ai, Jesus. Então... E na verdade, o que me emocionou mais, além de ver o pessoal cantar, foi que depois as meninas, duas das integrantes da Ancienáticas... Duas não, pô. Virou febre. Vende não, um então, peixe aí, pô. Através dessas duas, da Jaque e da Michas, elas fizeram o nome da minha como canção. Como chama? Jaque e Michas? A Jaque e a Michas. Michas? Isso. Por que é o apelido dela, Michele. Curioso. Ah, Michele. O apelido é Michas. Michas, é Michas, entendeu? É. Alô, Michas, um beijo, viu? E bacana, elas duas fizeram o nome da minha música. Tatuaram. E aí ficou, virou tatuaram, febre. Elas tatuaram. Aí tatuaram. Uma fez no braço, outra fez na mão, outra fez na costela, outra fez no... Aí outra aí tatuou, já tem tatuou 17, a 20. Frase, mais as iniciais de cada um gente. Dos integrantes. E aí já tem lá no meu Instagram lá umas 20. Que legal. Fala aí o seu Instagram, vai. Dá uma olhada. Outro grupo... Grupo Ansiedade. E é o seu? Principal, Grupo Ansiedade Oficial. Eu já vi lá, acompanhei, bomba. O meu bomba. Tá cantor Juninho Ansiedade. Gabrielzinho tá... Gabriel Ansiedade. E o do Lipe? Acanhado, Lipe. Olha. Ai, pai. Ai, pai, para. Isso aí, é. Rapaziada, vamos de música. Vamos. Música, só queria dar um recadinho antes. Música qual que tatuaram? Isso, corpo, a gente vai cantar essa agora, que o pessoal tatuou. Só quero dar um recadinho antes, vou aproveitar aí. O Dani veio trazendo a conversa de academia, o pessoal cuidando do corpo. Quero mandar um abraço pra galera da Mais Energia, que tá cuidando agora da Ansiedade. De onde que é a Mais Energia? É lá da Zona Sul também. Que bacana. Do nosso bairro, e agora tá bairro, cuidando Jardim do corpo dos meninos aqui. Alô, Zona Sul! Zona Sul de São Paulo. Academia Mais isso. Energia, isso. Um beijo, Diego Paredão, convida, que é o programa nosso aqui. Muito obrigado aí pelo pessoal que tá acompanhando a nossa live, dando uma moral. Essa rapaziada aqui, Ansiedade, que é um grupo de primeira.
de segunda, de terceira. Nota eu mil. Precisar, então, a gente aí. Eu preciso, ó, sábado eu vou chamar a Laje. Se vocês quiserem, vocês podem ficar à vontade. 11h30 lá em casa. Depois, depois tem aquela feijoada com o pagode. Pô, certeza que? Absoluta. Aquele churras, aquele churras. 4h30 da tarde a feijoada. Com certeza. Opa. Simbora, pagode nessa rapaziada. Vamos aí. Simbora, vamos cantar. Aprendi uma lição e não mais entregar a alguém assim como você, e só quero o seu bem. Parei, acordei pra ser feliz como eu quis, e notei que sofrer por amor faz a gente crescer. Viola, é tão bom que você derrubou o sofá, não é verdade? Tá empolgado. Tá maravilhoso. Ó, Daniel, deixa eu te fazer uma pergunta aqui, vamos rapidinho. Lá. Ó, eu tenho, na verdade, eu tenho várias perguntas para te fazer, mas qual que é o melhor exercício para bunda? Ah, isso aí é mentira? Lá da academia de vocês vai gostar. O homem, olha, mas assim, o homem é difícil ter o glúteo, não é verdade? É, se treinar, gordinho consegue tem. Também, viu? Ah, não, mas aí ele é ele é superdotado mundialmente falando. Cara, o melhor exercício para glúteo é o que o glúteo realiza. Eu vou explicar. O glúteo faz a flexão do quadril, que é o abaixar. Faz pra gente, ver, faz aí. Essa, acho que eu fico tá de lado. Tá te pegando. Né? Isso aqui é uma flexão de quadril. Deixa eu melhorar aqui a postura. Não peida. É a flexão de quadril. Então, o agachamento é seria um exercício o melhor pro glúteo. O melhor ou não? É o melhor. É o mais indicado, mas existem outros. Faz de novo, deixa eu ver. Agora vamos imaginar que eu tô com a barra aqui atrás. O microfone é a barra. Vai devagar, calma, pessoal de casa. Alô, pessoal de casa. O microfone é a extensão da barra. Dani, vira pra lá. Aqui tá bom. Ih, aí, pegou. Aqui no plano frontal. E agacha. Esse é o melhor exercício. Quantas vezes? Aí depende. Geralmente, com peso. Um faz mais uma vez. Faz mais uma vez. Tá me sacaneando, ele vai fazer a série completa. Não pegou, aqui. A câmera não pegou. Mais uma vez. Segura.
Isso que você falou é interessante. Até me mandaram uma dúvida aqui. É, quer fazer sobre... mais uma vez? Não, já cansei, já fadigou. Mandaram uma dúvida aqui. Já o glúteo. Já inchou aqui. Mandaram uma dúvida aqui no meu WhatsApp sobre treino de internet. Um abraço pro Mascherano. Alô, Mascherano! Obrigado pela sua participação no programa. Geralmente, quando você vai buscar um treino na internet, você vai pegar geralmente de um cara que ele é famoso ou um atleta, entendeu? O atleta, gente, ele treina muito melhor que a gente. É um cara focado, é um cara experiente, entendeu? Não tenta imitar esse treino de internet, vocês vão acabar se machucando, entendeu? Mesmo não se machucando, você não vai conseguir o resultado esperado dele. Ó, você falando de internet, é até bacana que o pessoal está assistindo e acompanha hoje em dia muitos treinos da internet, naturalmente. Exatamente. Uhum. Ontem eu vi um treino, não vou lembrar o nome da página e tudo mais, e não vem ao caso. Ele propõe você perder 5 quilos em 3 dias. Beleza, é válido. Só que com um treinamento de 3 minutos cada dia, é possível? É, então... Pela ciência... Se não for, eu baquei o babaca, porque eu fiz. Então, eu até sei de que você está se referindo, eu não vou citar Mas ele nomes. É definidão, ele arrepia, ele é, e aí? Não, ele não é definido. Se for quem eu estou pensando, ele é magro, ele já é magro de natureza. Sim, pode ser. Entendeu? Ele não tem aquela definição muscular... Pelo fato de fazer esse treinamento. É, eu não sei o que ele faz, tá? Mas esse treino 3 minutos, perca 5 quilos, gente, foge disso aí. Entendeu? Pra você perder o que ele tá falando... É cilada, Bino. Pra você perder o tanto de peso que ele fala em gordura num treino de 3 minutos, pô, vai ter que treinar, hein? Vai ter que deixar muito intenso. Talvez nem ele faça. Entendeu? E você acha que isso é válido pregar... Porque assim, é uma falsa promessa pro pessoal que está assistindo, acompanhando. E aí, você acha que... Para você fazer um vídeo desse, você faria como? Você tem algum exercício de cabeça que você acha que funcionaria pro telespectador? Então, os exercícios... Falei bonito agora. Eu falo do esporte que eu gosto de praticar e eu gosto de... Que é bocha? De dar... Não, é musculação, a gente não acredita nele. É, o exercício, para quem quer emagrecer, pode fazer musculação? Pode. A musculação ela é super indicada, entendeu? Porque ela vai acelerar seu metabolismo. E se você não tem base nenhuma, não procure internet, mas os exercícios básicos, como o supino, o agachamento que eu fiz aqui, são os exercícios mais indicados, entendeu? Porque você mexe com uma grande quantidade de musculatura. Agora, você fazer de uma vez só. Agora, igual esse rapaz está pregando, perca 5 quilos em uma semana com 3 minutos. Não, 3 dias, uma semana não. 3 dias. Então você piorou. Em 3 minutos cada treinamento. Você no caso. Piorou a equação. Entendeu? 3 dias. É, não existe, Dani? Pela ciência, pode. Não tem nenhum artigo científico que fala que não consiga, entendeu? Mas eu acho muito difícil. Entendeu? Eu acredito porque é um cara estudado em Harvard e tudo mais, então. Não tem como dar errado. Muito obrigado. Vocês estão vendo aí, pessoal do grupo aí. Gente, ó, vou falar aqui da nossa... Brincadeiras à parte, obviamente, que tudo que ele fala é muito sério. Não é à toa que, além de meu amigo, meu treinador também, aí você fala, nossa, tá uma bosta. Calma. Calma. 2 meses, eu perdi 5... Ele começou o projeto verão atrasado. 5 quilos. Gostei muito da sinceridade. 2 meses. É mentira, Dani? Verdade. Ó, essa camiseta faz 4 anos que eu não colocava, certo? Caramba. Coloquei na marra, mas... é brincadeira. Ele desidratou. O Daniel, parceiro, é um cara, um profissional, cara, de excelência, né? Ele, tudo que ele faz é aplicado ali. Quando você vai treinar com ele também, ele é rigoroso nos treinos, no treinamento. Então, assim, eu indico demais, não só porque ele está aqui hoje, porque a gente não traz porcaria aqui no programa Diego Paredão Convida. Você está ouvindo? Ah, então se você não está ouvindo, põe o fone. Gente, é o seguinte, a nossa caixa premiada de hoje, ela tem aqui uma deliciosa chapa de picanha, Ave Maria, na Cerveteca, que foi da semana passada também. E aí, quem será que ganhou? E eu tenho também, falando de academia, 3 meses na academia
Forma para Vente. Alô, Marcelo, obrigado pelo presente, pela parceria. Compartilha aí dessa moral. Posso mandar um beijo pro Márcio, senão ele vai surtar aqui. Márcio, beijão para você, parceiro de longa data. Queria mandar um beijo também para minha aluna especial, Márcia Morbim, tá me assistindo agora. É isso aí. Não só para Márcio, mas todos os alunos, mas especialmente para Márcio, que tá me assistindo. Márcia ou Márcio? Márcia Morbim. O Márcio é meu amigo querer? Da academia. Ah, tá. O Márcio, não é a mesma coisa. A Márcia é minha aluna. Ah, entendi. Um beijo para todos vocês. Entendi. Pessoal, quem estiver compartilhando nossa live e estiver dando lance, qual o valor que tem aqui, vai estar valendo o prêmio. Se você não compartilhar a live e deu lance, sinto muito que se você acertou, não vai valer, tá bom? Alô, rapaziada do pagode! Vambora. Chegamos. Vocês fazem partido na apresentação de vocês, tudo mais? Claro, faz? Sim. Um ou dois, três ou quatro? Faz? Na verdade, assim, tem shows que tem que ir com o repertório montadinho e tal. E tem show que a gente sabe, que a gente tem autonomia e liberdade para tocar todos os tipos, entre pagodinho, tudo. Sambão, samba enredo. Aí vai de acordo com o público. Varia muito, né? Vai de acordo com o público. Do público. Seria pedir muito uma hora e meia de partido alto? Brincadeira. Mas a gente faz. Não, mas não tem problema. Mas é umas duas? Nós faremos. Manda pra gente umas duas? Bora. É que pediram aqui, eu falei, essa rapaziada eu sei que manda, porque o teclado... Esse aí inclusive, ele é um dos que mais fica nervoso quando eu falo, mudou o repertório. Agora ele fica tenso. Mas isso não, mudou o repertório. Não, mas tá programado, não mudou e o repertório. Quando, ele produz tudo bonitinho, a gente faz o ensaio tudo produzidinho. Chega lá bonitinho, na hora, muda. Chega na hora e fala, tudo. Sabe lá aquele bloco que você fez? Caiu. Nossa. Que miséria, velho. Tá brincando comigo, né? Ele fica bravo. Mas cai temporariamente, fala a verdade. Porque depois volta, né? Porque eu concordo que tem show, você falou, tem show que tem que ter um partido alto, tem que ter um samba-enredo, não é verdade? Com certeza. Mas a gente faz a roda a de samba origem da, mesmo da 105, muda. E lá é a galera do sambão. Sim, galera, 105. Às vezes até olham pra gente e falam assim, ah, galera novo, vai tocar só aquele... Acha que não manda. Não sei o que lá. Inclusive, e aí a gente vai lá e... Surpreende. Nós fomos tocar no ABC, região do ABC. Uhum. Chegamos na casa e tal, os menininhos tudo de óculos, camiseta e tal, olharam assim e falaram... Nossa, aí, os meninos não vão tocar, não. Os meninos não vão tocar, não. Acharam isso? Aí, falaram. Os meninos não vão tocar, não. Não, esses caras não vão tocar e aqui. E só tiozão, bamba, chapéu de lado, nego achando velho. Achando que ia ficar... É, falou... Só no Thiaguinho, jeito e moleque. E desse jeito, posso tocar Thiaguinho aqui... Aí quando eu acabei... Fecha a cortina. Lá na camisa verde e branco, a gente tocou nessa... Porra! Aí o cara pegou e falou... Até brincou. Falou, menino franzino, magrelinho. Ninguém dá nada. Olha, vai cantar. Aí, quando eu desci, ele pegou e falou, pô, meu, você começou cantando espelho, nascido no subúrbio dos melhores dias. Aí ele falou, que vozeirão, tá? Não te interrompendo, um cara que eu gosto muito interpretando essa música é o Daninha, que é parceiro também, já teve no programa nosso. Começa por ela, pode ser? Bora. E aí você emenda o que você quiser Rapaziada de casa vai gostar muito, tenho certeza. Você tá falando aí das coisas, eu tô lembrando da... Você falou aí da camisa que faz uns 4 anos que você não usava. De verdade, não é brincadeira. Tá de nada. Elegante, tá ficando elegante. De nada. Aqui, ó. Não, aqui, olha o meu treinador. Você agradece muito. Pior que é verdade, cara. E aí a gente acabou lembrando também da galera da Alto Luxo. Que agora é isso. Que deixa os pretinhos no que luxo. Que é que veste o ansiedade, o alto bacana, luxo. Pode falar isso à vontade aí. Mandar uma dá uma moral pra essa rapaziada. Aí, pra alto isso luxo, aí. Pro Gemerson. Alto luxo. Muito obrigado. Mandar um presente pra cá, pra Guarulhos, Diego Paredão. Pô, vou falar pra mandar uma pro Diego. Aparecendo no telão nosso aqui toda semana. Fica à vontade, rapaziada. Vambora, vamos cantar então. Vamos cantar. Espelho. Alô, Espelho. Gosto muito dessa canção. Vambora. Nascido no subúrbio dos melhores dias, com voto da família de vida feliz, andar e pilotar um pássaro de aço, sonhava ao fim do dia me descer o cansaço das fadas mais bonitas desse meu país.
Pai de anel no dedo, dedo na viola. Sorrindo parecia mesmo ser feliz. Viola de verdade e de fazer canções como as que fez meu pai, de fazer canções como as que fez meu pai, de fazer canções como as que fez meu pai. De tristeza me faltou, velho, que falta lhe confesso, a Deus já faz. Sem na bola e vem sem ser um dia. Um craque da pelota me dona rapaz. Um dia eu chutei mal e machuquei o dedo. E sem ter mais o velho pra tirar o medo. Foi mais uma vontade que ficou pra trás. Vida à toa. Pouca idade, troquei de mal com Deus por me levar meu pai. Troquei de mal com Deus por me levar meu pai. Troquei de mal com Deus por me levar meu pai. Assim crescendo fui me criando sozinho, aprendendo na rua, na escola e no lar. Eu me tornei o bam, bam, bam da esquina. Em toda brincadeira, brigas e namorar. Até que um dia eu tive que largar os estudos e trabalhar na rua sustentando tudo. E assim sem perceber eu já era adulto. Já vida voa. Felicidade, pois sei que lá no céu meu bom velho tem vaidade e orgulho do seu filho ser igual ao seu pai. Pois me beijaram a boca e me tornei poeta, mas tão habituado com o adverso. Eu temo se um dia me machuca o verso e o meu medo maior espelho se quebrar. O meu medo maior espelho se quebrar. Meu medo maior é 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 espelho se quebrar. E o meu medo maior é o espelho se quebrar. E aí, meu cantor? Solta a voz aí, tu. Vamos cantar. Partido alto. Joga aquele Fá maior. Fazendo sim, podemos sorrir hoje.
vida natural. O samba floresce no fundo do nosso quintal. Esse samba é pra você. Quem fica a falar, a criticar, querendo estovar, querendo acabar com a nossa cultura popular. É tão bonito de se ver o samba correr do lado de lá. Fronteira não há pra nos impedir. Você é nosso samba, mas tem que aplaudir. Esse samba é pra você. Quem fica a falar, a criticar, querendo estovar, querendo acabar com a nossa cultura popular. É tão bonito de se ver o samba correr. De cantar, grupos de cantor, e fazer de tudo pra silenciar a batucada dos nossos tantãs. Isso é grupo Ansiedade, fundo de quintal. Vamos lembrar uma fera? Vamos embora. Lá maior, lá maior. Vambora. Martim da Vila. Do mar não enjoa, não enjoa. Sua fininha garoa, é garoa. Homem que é homem não chora, não, não chora. Quando a mulher vai embora, vai embora. Quem é do mar não enjoa, não enjoa. Sua fininha garoa, é garoa. Homem que é todo mundo é bamba, todo mundo bebe, todo mundo samba. Na minha casa todo mundo é bamba, todo mundo bebe, todo mundo samba. Mas todo mundo bebe, todo mundo samba. Todo mundo bebe, todo mundo samba. Na minha casa todo mundo é bamba, todo mundo bebe, todo mundo samba. E pra gente finalizar esse samba, vamos fazer aquela. Vamos chamar o nome dela. O nome dela, o Madalena, Madalena. Você é meu bem querer. Eu vou falar pra todo mundo, vou falar pra todo mundo, eu só quero é você. Eu vou falar pra